Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que foi anunciada a concessão de mais cinco trechos de rodovias. Mais de 2 mil quilômetros vão ser duplicados e os investimentos são de quase 18 bilhões de reais. Turistas estrangeiros gastaram aqui no Brasil no ano passado mais de 6 bilhões e meio de dólares, o melhor resultado da história. E ainda, abertas as inscrições para o programa Inglês Sem Fronteiras. Estas e outras notícias daqui a pouco às 7 da noite na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!